Isto ter sido um presidente muito famoso é uma porcaria. Eu diria que é uma seca. Esta vida é muito dura. Ainda bem que somos americanos e não portugueses. Por que dizes isso, amigo Pedra? É que nós realmente fizemos algo pelo nosso país. Agora em Portugal o que os ministros fazem, devem transformá-los em merda. Ah, isso é verdade. Prefiro mil vezes ser uma pedra do que merda.